Estamos na estrada do Palheta, quilômetro 12, no município de Guajará-Mirim, na propriedade Nossa Senhora Aparecida do senhor Roberto Nascimento Tinte, onde está ocorrendo a vacinação da 44ª etapa de vacinação contra a febre aftosa. Estamos com o gerente da propriedade, o senhor Neco. Senhor Neco, como é que está a vacinação na propriedade? Opa, aqui nós vacinamos todos os anos e comunicamos no Indaron. E isso precisa ser feito com todos os pecuaristas daqui do estado de Rondônia. E por falar em vacinação, faça uma convocação para os seus vizinhos e os pecuaristas do estado de Rondônia. Está todo mundo convocado. Cada um vacina seu gado e a gente cuida do nosso rebanho de 14 milhões de cabeças. Então é isso, gente. De 15 de abril a 15 de maio, todos os pecuaristas do estado de Rondônia estão convocados a realizar a vacinação contra a febre aftosa de mamanda caducando e comprovar na agência Indaron até o dia 22 de maio. Vamos cuidar, vamos vacinar.